E deixa eu te perguntar uma outra coisa. Eu não tenho costume de molhar o bloco como você faz. Por quê? Quando eu faço a primeira fileira com 10 e começo a segunda, logo eu já começo a colocar a lona. Mas eu Perfeito. vi que você pede para, às vezes você molha o bloco. Eu não tenho esse costume porque eu já vou trazendo a lona acompanhando a minha produção. Seria o ideal eu molhar ou eu não preciso molhar? Não. Do jeito que você está fazendo, você já está vindo logo em seguida com a lona, não precisa molhar. É tipo assim, eu falo para molhar se a pessoa demorar para puxar a lona. Aí ele começa a secar e você já tem que molhar e depois vem com a lona. Mas se você já está vindo com a lona, não tem problema. Ah, legal. Então, beleza. Não. E a lona? É aquela lona dupla face, certo? Ela é preta e branca. Eu antigamente eu colocava a parte branca para o bloco e a parte preta ficava para cima, exposta para o sol. Só que eu vi que você faz ao contrário, a parte preta para o bloco e a parte branca exposta para o sol. Olha, pode fazer dos dois jeitos, mas se você colocar a parte preta virada para o sol, é melhor ainda. É melhor ainda, porque a cor preta ela vai puxar mais calor do sol ali, vai manter o bloco ali enclausurado, naquele efeito estufa. Aquilo ali é excelente para a cura do bloco, para ajudar na cura do bloco. Aquele ali ele dá um calor quando você tira, né? O bloco faz aquela condensação da água e Isso. dá aquele vapor quando você vai descobrir. E para descobrir, no meu caso, posso descobrir no outro dia, depois que eu acabar de produzir. Vamos supor que eu uso duas lonas, uma lona que eu produzo na parte da manhã e uma que eu produzo na parte da tarde. Que eu produzi na parte da manhã até meio-dia. Quando for meio-dia, no outro dia, eu já posso descobrir, já dá um tempo de cura bom, né? Dá sim, porque você vai descobrir a lona, você vai descobrir ela na hora que você for empilhar. Se você tem pátio e pode deixar ela mais tempo no pátio, quanto mais tempo ela ficar, tá ótimo. Eu chego a tirar a lona, não chega a dar 24 horas, não. O meu ciclo, desde o momento que eu produzi e tirar a lona, porque o cara que empilha os blocos para mim, ele chega mais cedo. E a produção vai começar às 7 horas. Então dá menos de 24 horas. Entendeu? Então você pode. Se você tiver pátio e puder deixar mais tempo, é melhor ainda.